irmão dela? O estado da sua irmã está piorando muito. Você tem que vir logo. Você nunca ligou muito para os mortos, não é? Não. Você vive no seu mundinho. Não, não é assim. Mari, por favor, não vá embora assim. Você tá bem? Não mexe não, cara. A gente vai chamar uma ambulância. É. Ele tá bem? Aquilo parece bem feio. Ei, eu não tô conseguindo sinal aqui. O que é isso? Pelo jeito, você não estava morto. O que que... Acorda, moleque! Preciso desse corpo. Anda! Que voz é essa? Merda. Você não vai facilitar pra mim, né? Se eu te explicar, então. Enquanto eu estiver aqui, você é mais forte. Agora vamos lá. Que isso?
em algo lindo. Quieto, moleque. Esconde, vai! Vai logo, se mexe! Suas almas serão purificadas para formar o alicerce do novo mundo. O receptáculo digno foi preparado como um presságio da vossa chegada. Agora, reúnam-se. Bem glorioso vos aguarda. Se eu sair desse corpo, você já era. Não, eu... O que que eu vou... Você não tem escolha nessa. Me obedece. Não, não dá. Eu preciso... fazer uma coisa. E o que eu tenho com isso, rapaz? Se ficar aí choramingando, eu vou atrás de outro corpo. E não vai sobrar nada de você. Onde? Não tem ninguém aqui? Espertalhão. Olha, eu não sei bem qual é a sua, mas esse é o meu corpo. Eu não recebo ordens de você. Tá bom, ô valentão. Vou ter que usar a força! Sua vida pertence a mim. Ponto. E se dificultar demais pro meu lado, eu dou no pé. Agora chega. Anda logo. Você não manda em mim. Acho que vai dar pro gasto. O que que é isso? Não vá.
vai dar. Me obedece se quiser viver. Primeiro você precisa concentrar a energia na ponta do dedo e soltar tudo numa explosão. Ótimo. Continua assim. Lembra de bloquear quando te atacar. Calma. Agora é só fazer a limpa. O que foi aquilo? Esse poder? Sem mim, você teria morrido para aquelas coisas. Oh, garoto, você não tinha uma coisa para fazer? Certo. Preciso ir ver a minha irmã. Então você sofreu um acidente quando estava indo ver a sua irmã? Desculpa se eu não quero bater papo com um cara que tentou me possuir. Tá certo. Aí, me diz, qual é a sua final? Você primeiro. Depois eu te coloco a par. Mas essa cidade tá caindo aos pedaços. Nunca pensei que ficaria assim. Isso é Shibuya mesmo? Que troço é aquilo? É matéria do outro mundo e vaza pro nosso lado às vezes. Que tal aprender na prática? Bate nela. Parece que você pode absorver o poder dessas coisas. A sua irmã é paciente aqui? É. Momentinho péssimo, hein? O quarto dela fica no quarto andar.
Eu... O que eles estão fazendo? Olhando almas que foram separadas de seus respectivos corpos. Pra quê? Pra levar pro submundo. Ou talvez só pra devorar elas. De qualquer forma, essa alma não tem mais salvação. Veremos. Peraí. Aqueles troços ainda não notaram a gente. Fica abaixado e tenta pegar eles pelas costas. Você sobreviveu. É. Pelo visto, você tá aprendendo a usar o meu poder. Prontinho. Aí sim. Cuidado. Lugares assim estão sempre lotados daqueles troços. O que eles são? São o que chamamos de visitantes. Enfim, fica atento até a gente sair daqui. Pensa nessas coisas como se fossem os corações deles. Se arrancar o troço pra fora, eles já eram. Alguma coisa aí? Só a comida. Não dá pra ser exigente agora. Usa o que aparecer. É, tem razão. Cuidado. Eles estão aqui. Abastece sua energia com aquele éter cristalizado. Thank you.
Estou com um mau pressentimento. Que isso? Não baixa a guarda. Tem alguém aí? O que está acontecendo? Fica esperto. Tá bem esquisito aqui. Que não dá pra confiar em tudo que os olhos veem. Mas você insiste na matéria mortal. É isso mesmo. Eu vim pra te pegar. Intrigante. Por a força de vontade? Porém, isso terá de esperar. Eu falei pra você não tocar nela! Ela é sua. Não tenha medo, pois eu vou salvá-la. Oh!
pare. Onde eu tô? Eu tô morto. Tá. Se não fizer nada pra mudar isso. Se passaram 3 segundos no mundo real. Se você respirar, vai morrer. Eu não quero isso. Você só tem uma escolha agora. Me dê o seu corpo. E eu salvo a sua irmã. E eu vou confiar em você? Eu não vou te forçar. Mas quando você morrer, aquele cretino vai ficar com sua irmã. Ponto. Eu vou desaparecer? Eu sei lá. Mas pode rezar. E eu sou Akito Izuki. Isso é hora de se apresentar? Beleza. Eu sou o Keikei. Abandonei meu nome. Keikei, por favor. Ajuda a Mari. E ela sempre vem me dar sermão pra trancar tudo. Hipócrita. Isso é... Anda, se orienta logo. Eu... Então, ainda tô aqui. Agradeça tudo aos céus. Você tá uma beleza, rapaz. Pode parar! Tá. E você vai me deixar usar o seu corpo, né? Eu nunca disse isso. E eu... ainda tô aqui! Oh, tá desistindo do nosso acordo? Eu também não disse isso. Se tá dizendo. Mas aqui tá bem aconchegante agora. Pra onde será que aquele babaca levou a minha irmã? Seguinte, pro plano dele funcionar, ele vai precisar fazer um ritual gigante. Então, se a gente descobrir onde... Respira. Nesse momento, ele te mataria no piscar de olhos. Não dá pra ir na louca. Tem um lugar onde a gente precisa ir primeiro.
do mundo sumiu. Eles simplesmente desapareceram? É provável. E se o plano deles estiver funcionando, a comunicação com o lado de fora também deve ter sido cortada. Faz tempo que você está atrás desse cara? Faz. Mas isso não me impediu de morrer. Bom, chega de papo. Vamos embora. A primeira parada é Yugenzaka. A névoa ainda tá aqui. Fica longe desse troço. É perigoso. O que é? Vamos averiguar. Olha quem tá aqui. Estão no nosso caminho. Acaba com eles.
Acabou? Só sobrou o portão. Ótimo. Então ainda podemos purificar os portões. Aí, dá uma olhada dentro do santuário. Então a névoa estava vindo desse portão, Tori? Parece que sim. Achei que você não ia conseguir purificar ele. Katashiros. Vão ser muito úteis. Aqui já foi. Bora prosseguir. O que será isso? Ele tá latindo pro quê? Ali! A gente tem que impedir isso. Ainda dá tempo de salvar eles. Essas coisas já maltrataram demais essa cidade.
Latindo pro quê? Ali! A gente tem que impedir isso. Ainda dá tempo de salvar eles. Essas coisas já maltrataram demais essa cidade. Caminho errado. Pode voltar e ajudar aqueles espíritos. Tá latindo pro quê? Ali. Demais essa cidade. Tá latindo pro quê? Ali. Demais essa cidade. Transformado eles em espíritos. Vamos ver se não podemos dar uma mãozinha. Por que você não pega um daqueles katashiros? Eles foram absorvidos. Parece que funcionou. Agora o segundo passo. Vê se consegue achar uma cabine telefônica por aqui. Isso ainda existe? Anda logo, rapazinho.
Beleza, e agora? Pega o telefone, vou conectar a gente. Eita, mas o que... O Ed construiu essas coisas. Encosta o Katashiro aí. Os espíritos transformados pela névoa devem voltar ao normal depois que a gente mandar eles lá pra fora. Que troço é esse? Ele. Um esforço inútil. Só eu sei o que é preciso para salvar essas almas. Agora afaste-se. Você não é nenhum salvador. A gente tem que ajudar o máximo de espíritos possível. Ah, é um dos gravadores do Ed. Aqui é o Ed. Se tiver ouvindo isso, significa que a nossa operação foi um fracasso. Se alguém tiver sobrevivido... Aqui é o Ed. Se tiver ouvindo isso, significa que a nossa operação foi um fracasso. Se alguém tiver sobrevivido, inicie um plano B o mais rápido possível. Eu vou explicar os detalhes. A primeira tarefa é a mesma de sempre, encontrar o alvo e eliminá-lo. Mas também tem uma segunda tarefa que é essencial, coletar os espíritos que estão vagando pela cidade. O plano do nosso alvo requer muitos espíritos. Se a gente coletar os espíritos, os planos dele vão por água abaixo. Vamos ficar do lado de fora esperando você trazer pra gente os espíritos que encontrar no caminho. Mudando de assunto, o Dale trouxe um monte de croquete, sei lá por quê. Ele diz que no Japão é tradição comer croquete antes de um tufão. A gente não tá enfrentando um tufão, mas o nosso desafio é praticamente uma catástrofe. Olha, até que você tá bem. Muito bem, voltando ao nosso passeio. Próxima parada, Yugenzaka. E esse tal de Ed tá vivo em algum lugar por aí? O plano original era esse. Mas tudo desandou. Então eu não faço ideia de como ele tá.
Deixa isso quieto agora. Vai andando.